tudo bom? Eu estou aqui no canal para dizer pra vocês mais vídeo. E dessa vez, galera, eu estou aqui com a minha prima. Oi pessoal, tudo bom com vocês? Pra quem não conhece ela já apareceu no vídeo do slime e também no vídeo da piscina, que foi o que teve mais views aqui no nosso canal. E mais likes também. Gente, aqui eu estou num cenário bem diferente. E nós estamos no mercado. Mercado, porque a gente tá indo comprar coisas pra fazer slime. Isso mesmo. Agora a gente vai entrar aqui no mercado. O que a gente precisa primeiro? Cola. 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 Primeiro vamos na cola. A cola lá. Cola. Cola pra que cola? Tem um monte lá. Mas a avó não deixa usar o dela. Tem cola? Não sei. Mas eu vou comprar 2 tubos só. Aqui, espuma de barbear, já achei. É espuma de barbear. A mais baratinha. A mais baratinha, gente. E eu uso na Não precisa ser de marca, assim. Só tem que dar. cara. Aqui, olha, É. 13. 13,50. 13,50. Que a situação tá precária. Então. Agora a gente vai pegar a cola. A gente primeiro vai ver o preço da espuma de barbear, né? Gente, eu tô percebendo aqui que, pelo visto, o vídeo vai ficar um pouco grande. Então, eu vou dar uma pausadinha aqui bem rápido até a gente pegar a cola, tá? Já volto! Bom, gente, a gente voltou aqui por causa que a gente teve, tipo, que um imprevisto. A gente ficou lá um tempinho vendo qual que era mais barata, qual que era a melhor, assim, de qualidade pra não dar alergia na nossa pele, que a gente vai misturar com a mão. Um pouco a gente vai misturar com a mão. Oh my god. De bosta. Ó, gente, daí agora a gente tá pegando aqui cola. Ó, esse tubo de São Paulo. 7,49. A print é muito boa. A print é boa pra fazer slime. milho. Qual cola que é? É print, é melhor. Cola... A print. Tenaz. Cola tenaz Ah, é a a melhor Luke pra fazer. escolhe. A cola tenaz é a melhor cola pra fazer slime, porque se colocar muita ela Esse vai dar Será que 5 Nossa, reais. baratinho, R$2. tem corante? R$4. Muito baratinho as coisas aqui. E tinta, nossa, tinta. A gente tá procurando a tinta mais barata, corante, sabe? Isso aqui é tinta pra carimbo. Carimbo? É. As tintas pra tecido tem Tinta que pra carimbo. Tem uma Que tinta tinta, que é? sei lá. Tanto faz, contanto que dê cor pro negócio, tinta. Ó, gente. A gente tá comprando. Então vê aqui, tinta de tecido. Só tem a verde. Tem que ser Eu tinta que prefiro dissolva na essa aqui, que eu quero uma cor azul, Isso sabe? aqui é pra carimbo. Carimbo. Será que carimbo dá? Eu acho que não, né? Ainda não dá. Com certeza. Será que... Quantos que é um negocinho desse? R$3,93. R$4. Será que dá? Aqui não é de tinta. É sim? Bom, gente, eu vou dar outra pausadinha aqui bem rápida. E a gente Já volta. já volta. Bom, gente, a gente voltou aqui. A gente já pagou. Agora a gente tá indo na farmácia comprar água bricada e bicarbonato de sódio. Tá, meninas? O bom é que a farmácia é aqui dentro do mercado. Então a gente não precisa andar Aí no muito. mercado pra ir à toa pra lá de cá. É, gastando gasolina à toa. Ai, gente, e desculpa se vocês não conseguem me ver. Deve ser por causa do sol, tá? Ali a farmácia, ó. Calma aí que eu vou mostrar pra vocês. Tá chegando. Aqui, ó, a farmácia. Tem a casa que eu fui lá com a Kátia, Bia. É ali, ó. Vem.
O que é? Então, bicarbonato de sódio. Bicarbonato de sódio. Bicarbonato de sódio. Não é água Bom, oxigenada, é gente. boricarbo. Eu lembro que tinha aqui aquele negócio de tomar. Gente, Sabe quantos quilos eu tô? 36. já chegou aqui e eu quero me pesar. Segura aqui que eu quero me pesar. Ó, gente, eu quero me pesar. Depois eu peço sangue. Eu tô com 36. 26 Tô com quilos. 26 quilos. Segura. O que é? Bicarbonato de sódio e água barricada. Água, obrigado. É. Tô achando que alguém vai fazer massinha aqui. É isso mesmo. Então, gente, ó, várias coisas aqui no canal. Lembra? Ano passado eu tinha 32, Ó, eu engordei gente. 4 quilos. Nossa, eu Quantos emagreci pesos 1 eu quilo. tô? Tá vendo? Emagreci 1 quilo, eu tô com 31. Ah, e aqui tem corante, ó. Daqui a pouco eu tô com... Não, isso não é corante. Ah, não, é óleo. Olha. Cadê? Gente, eu vou dar uma pausadinha aqui de novo, por causa que vai demorar um pouquinho, porque a gente tá pagando, daí a gente ainda tem que sair. Quando eu chegar lá na minha casa, tiver com tudo arrumadinho, daí eu volto pra vocês. Já voltamos! Bom, gente, voltamos aqui. A gente já tá com tudo pronto. A gente até já fez a misturinha mágica. A gente comprou cola, 2 colas, um tubinho de cola pra cada uma. Espuma de barbear. Tintas, várias cores variadas, são 6 E cores. bicarbonato de sódio e água barricada. Vamos tirar isso tudo aqui e vamos começar a fazer o slime. Espera aí. A gente tem que arrumar tudo antes. Vamos colocar a cola. Pronto, vamos começar colocando a cola. Ai, mas acho que melhor eu abrir da outra forma. Peraí, assim, ó. Assim, isso, assim. Eu vou colocar todo o meu vidro de cola, gente. Eu também vou. Sai cola. Pra ficar bastante. Nossa, tem bastante cola O aqui. meu potinho já tá quase no topo. Ó, porque É, tá só muito pequenininha. O meu não é tão pequeno, mas é pequeno. Ah. Que susto. Pensei que tinha quebrado meu dente. Porque meu dente tá mole. Abrindo. Você tá abrindo com a boca. Não. Tô apertando com o dente. Foi. Passa aí. Certamente. Agora eu vou abrir. Abre e tira tudo. Não podemos desperdiçar nem um gugu de cola. Nem nada. Como você abriu? Abrindo. Ah, consegui. Ó, gente. Ai! Oh, que burra. Não, tinha que ser, né? Só um pouquinho aí, Maravilha. ó. Pronto, só um pouquinho. Isso Deixa eu aí. pegar. É pequenininho, eu acho incrível como é pequeno. É fofo, pequeno. É fofo, mas dá bastante, gente. O meu encheu quase até o topo. Tá certo. Antes da gente colocar espuma de barbear, tem que colocar corante. Não. Primeiro espuma de barbear. Não é? Pra mim você pode colocar corante, mas eu... Como... Tá bom, vai, eu vou colocar espuma de barbear. Olha aqui, gente, eu vou ficar mal tempão aqui. Porque eu quero tirar tudo. Eu também. Tudo. Ó. Gente, não pode ter desperdício. Tem gente que só coloca a metade do frasco e depois vai pro lixo o resto. Pra que Frasco comprar, não, então? da garrafinha, né? Garrafinha. assim. Garrafão. Ah, tem 35 gramas. Esses 35 gramas é bom, muito bom. Gente, o meu encheu até a metade. Porque aqui o meu o potinho meu. é pequeno. Olha quanto, O seu foi até o fundão. Por causa que o seu é Eu tô grande. preenchendo o fundo do meu potinho de cola. O meu encheu mais do que a metade, eu acho. Não, é a metade. Nossa, eu vou... Ó, com esse restinho de cola que tem aqui, Ai, não. eu tô colocando Não, mais, tá colocando. enchendo cada vez um pouquinho mais. Ó, ia ficar meia hora de vídeo tirando cola. Então, gente, pra não ficar muito cansativos pra vocês verem, a gente vai dar uma pausadinha aqui bem rápida e já voltamos. Bom, gente, voltamos. Agora a gente vai colocar a espuma de barbear, tem que sacudir muito bem. Nossa, minha mão tá cheia de caraquinha de cola. Calma. Oh my god! Eu vou... Tá bom, Bia, É a tá- mesma quantidade. Ah, tá bom, Bia. Bia do céu, tá bom. A minha vai ficar muito fluffy. Ó, gente. Eu tô misturando já. É muito bom. É cheiroso. Ai, o cheiro é muito bom. Eu não senti o cheiro de uma espuma de barbear antes. Eu nunca.
Eu acho que o meu, ele Meu Deus, olha isso aqui. já tá pegando consistência de slime, o meu. Eu não coloquei nada. Eu acho que é porque tinha caído água barricada. Olha isso! Gente, esquisito, seu meu não. Eu acho que é porque o meu tinha caído água barricada aqui dentro, lembra? O meu tá ferventando, esquisito. Mas ficou muito Olha, bom. tá- Eu acho que o meu precisa de mais espuma, porque só tem cola. Não, acho que já tá bom, Bia. Se colocar muito espuma de Barbie, fica quebradiço, tá? Também, diquinha. Obrigada por deixar na minha frente a espuma. Gente, olha o jeito que o meu tá ficando. O meu tá assim, ó. Não vira muito. Se isso cair na mesa, você vai limpar com a língua. Ou não, para com isso. Mexe bem pra misturar, Maria Luísa. O seu ainda eu tô vendo espuma. Eu sei. O meu eu tô vendo. Gente, é pra mexer bem. Até você ver que tá bem homogêneo, sabe? O iogurte bem gostoso, mas você não coloca na boca, pelo amor de Deus. Não coloque, senão você morre, querida. Tô falando com as palavras bem claras. Morre não, você fica intoxicado, pode morrer. Pode Tem morrer. vários riscos de morrer. Porque olha aqui, ó. Tóxico, cadê? Gilete, barba, blá, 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 blá. Mas eu sei que tem tóxico. Posso colocar o corante? Espera. Vou colocar. Gente, eu quero fazer um... Eu acho que eu vou fazer bicho duro. Pronto, abri. um vermelho. Devagar, Maria Luísa. Põe! Pera, eu vou colocar bem um pouquinho pra ele ficar azul claro. Tá. Eu vou ver a cor que o seu fica, se qualquer coisa... Ai, que azul lindo. Amei. Que maravilha. Mostra, pessoal. Não, você não vai copiar o meu, senão... Não, mostra pro pessoal, então. Olha que lindo mesmo. Eu vou copiar o seu. Para, Pia. Se eu quiser copiar, eu copio, Maria Luísa. O que tem? E se a gente se confundir as coisas, realmente fica feio. O seu vai ser menor. Olha, gente. O seu tá pura cola, melhor você colocar mais. Bem pouquinho. Espuma? Aham, bem pouquinho, senão vai ficar quebradiço. O azul ficou do azul que eu queria. Tá bom, você colocou demais, agora você vai ficar quebradiço. Vamos ver. Gente, no outro vídeo ela tinha falado que o meu ia ficar quebradiço. O dela que ficou. Tá bom. E o meu, ele ficou o melhor. O meu ficou muito bom. O dela que ficou quebradiço. O meu não ficou Olha muito que cor bom. fofa, a minha ficou fofo. Agora eu vou colocar bem pouquinho. Eu acho que eu vou colocar bastante tinta azul. Daí eu vou misturar com vermelho. Com Vermelho. branco. Coloquei bem pouquinho por vez. Tira essa cabeça da minha cara, por favor, não consigo mexer. Sujou, mas tudo bem. Sujou, mas limpa depois. É colocar bem pouquinho, Bi, senão fica quebradiço mesmo, sem zoeira. É, Eu gente, coloca. Porque pra quem não assistiu, vai lá. É, o dela ficou super quebradiço. Não voltava de jeito nenhum. Vou mas- colocar assim, porque eu acho que já vai ativar total. Gente, o meu tá ficando bem escuro. Mas eu vou colocar branco. Mas eu quero Nossa, o bem meu azul tá escuro. ficando mais claro. Tá ficando azul nuvem, o meu já tá ativando, porque eu coloquei ativador. Claro, né? Olha o meu tá muito lindo. Mostra a diferença dos dois. O meu tá bem mais claro e o meu já O dela tá nem dá pra enxergar direito. Ah, não. Tá bom, na sua vista. Pra mim, eu tô falando direito. Nossa, o meu já tá ativando, eu tô muito O meu tá pura cola, olha isso. É porque você mistura demais, sei lá. Esquisito seu. Oh my god, ficou na minha mão. Água boricada. Vou colocando de pouquinho em pouquinho. Pra ver se vai ficando, se... Acho que eu não vou precisar mais de colocar água boricada, não. O meu já ativou. Nem tanto, né? Ai, tá grudando. Na mão. Gente, esse é o Fluff Slime, pra quem não sabe. O que a gente tinha feito já Era era slime normal, normal. que não fazia Ai. clique, que não fazia nada. Ele só... O normal faz clique, só que tem Um que colocar pouco, creme. bem pouco. Tem que colocar creme pra fazer clique. Creme da Gente, por que o meu não tá ficando espuma de barbear? Só tem cola aqui. Não tá ficando espuma de bar já, tá ficando fluff. O meu tá fluff, a cor dele tá fluff, na verdade. Chega, nunca mais põe. Tá muito fofo o meu slime. Ai, quase comi. Acho que agora eu tive. Nossa, meu bloco. Não me grudando só no meu dedo, não cai nada aqui. Nossa, gente. Vocês têm que ver, vocês tinham que ver. Gente, ela sempre faz mais rápido, mas o dela sempre fica mais pá. Mas papum. Ai, tá grudando. É. Slime. Você deu um curtir no nosso... Você deu um comentário no nosso vídeo de slime, não foi?
calma. No nosso vídeo Então, slime gente, anterior. olha o jeito que o meu tá ficando. Eu vi o seu comentário. Só que o ruim do meu é que ele só tá cola. Olha o meu. Eu já tive. Agora só que ele tá começando a pegar consistência de espuma de barbear. Ai. Nossa, Maria Luísa tá derrubando até em mim. Ai, tá grudando tudo no meu dedo. Essa bigorra, né? Pronto, eu vou colocar só mais um pouquinho de tinta azul. Gente, não tá querendo ativar direito. Pronto, não coloco mais. Agora sim, o meu não ficou quebradiço. E aí, eu tô tão feliz que eu fiz um slime real. Não, eu fiz um slime de verdade agora. Eu tô querendo que o meu fique bem escuro pra mim conseguir colocar o branco. Porque eu quero muito colocar branco. Gente, porque vocês falam, ai, deixa dessa cor mesmo. Vocês devem estar pensando, deixa dessa cor mesmo. Mas não, gente. É o branco, ele faz muita diferença pra mim. Eu Ah. acho que faz muita diferença. Ai, meu dedinho tá ardendo. Agora eu vou colocar o branco. Pra vocês não deve fazer tanta diferença, mas Ai, já pra mim coloquei. faz. Ó, por que o meu branco não tá saindo? Amigo, desce, vai. Todo mundo tá Meu esperando. slime tá pronto. Desceu demais. Tá grudando ainda. Isso. Ai, que bigorna. Ai, gente, tá ficando muito fofo. Olha. Ai, que lindo! Você vai fazer só azul? Eu acho que sim. Ah, eu gostaria que o meu ficasse um lilás. Ou meu, não sei você. Lá estopou em vermelho. Ainda dá. Ah, mas eu tô com medo. Olha aqui. Gente, aqui na embalagem fala que você pode... não sei. Aqui, ó. Todas as cores que dá pra misturar. É da Acrylex, marca boa. Gente, o meu, sei lá, ele tá ficando Meu Deus, o meu não quer ativar direito. com pouca espuma. Sei Pode lá. ver no meu olho, mas não foi. Gente, ela sempre vai primeiro. Ela sempre faz primeiras Mas coisas. o meu, ele tá muito bom hoje. Hoje, né? Só hoje. E tá caindo pra fora do potinho, você vai limpar a mesa caindo. Meu Deus, não quer ativar, Cassinha. E olha só Eu minha acho que mão. você deveria ter colocado mais bicarbonato de sódio. Não, mas a slime, Fluff Slime, ela ativa sempre carbonato de sódio também. Só que o ruim agora desse meu branco é que ele Tá não... grudando essa baguila no meu dedo. Por que o branco não quer sair, amigo? Todo mundo tá te esperando. Aperta. Eu tô apertando, eu vou enfiar a colher ali dentro. Nossa, Bia, melhor não. Ai, grudou na minha bolsa. Se ferrou. Ai, meu Deus. Desce, amigo. Ai, desgrudou, graças a Deus. Desce, desce. Isso. Ah, mas depois sai. Depois sai. O branco sou eu que tô usando. Ela nem olhou pro branco. Não olhei mesmo, nem sabia que tinha. Infelizmente, branco é secundário. Gente, o Ai, meu branco dedinho faz tá muito ardendo, tempo. meu dedinho e tem alergia, alguma coisa que tem nesse slime. Chega de branco por hoje. Deixa eu ver se meu slime tá aqui. Olha lá, não gente. tá ativando. Tá fazendo muita diferença o branco. Ai, que lindo! Olha Pronto, isso. Coloquei mais, tô colocando um monte de água boricada. Porque eu não quero saber. Quando não ativa, gente, pode colocar sem medo. Que o slime tá pedindo mais. Mas assim, vai colocando de 3 a 4 gotinhas. Mas pode colocar sem Só medo. 4 gotinhas de água boricada. Ai, tá grudando, porque Tá pra fora do potinho. Tá caindo. Ai, depois eu pego, não gruda isso aqui na mesa. Tipo, na mesa. Eu acho que o meu já tá bom, hein? Eu acho que eu vou colocar só um tequito. Só um tequito. Pronto. Nossa, o seu demora tanto pra ser feito. Sim, Lu, é por causa que eu quero deixar ele bonito. Eu quero deixar ele perfeito. Sim. Olha aqui o slime, ele tá maior, tá, Por gente? que o meu já tá pegando consistência? Se eu nem coloquei nada. Ah, sei lá. Eu não sei, o seu slime, ele é mágico. Ai, gente, o cheirinho é ótimo. Pior que é mesmo, a gente não colocou essência nem nada, é porque É espuma só de espuma de barbear. barbear. Agora eu vou começar a ativar o meu. Coloquei demais. Ô, Bia, se você não quiser o seu, você me dá, tá? Não. Claro que eu vou querer o meu, querida.
Ela só tá falando isso porque ela sabe que sempre o meu fica melhor. Não, mas o meu tá gostoso. Eu gostei do meu. Ele tá bem emborrachadinho. Gostei. Mas ele tá grudando, Sil. Olha o meu. Ai, o meu. Ai, que porcaria. Gente, tem que mexer bem, viu? Mexe bem pra depois colocar. Olha o meu slime. Ele tá mais ou menos. Tá parecendo um elástico. Ai, gente, eu tô sem medo. Vou colocar bastante, tá vendo? Esse pedaço deu pra ver que ele tá um pouco quebradiço. Mas depois eu coloco pasta de dente. Uma pasta de dente que minha mãe... Ai, gente, ai, tá duro. Olha. Ai, tá pegando consistência muito rápido, meu, ó. Olha isso. O meu tá duro, ó, esse pedaço. Ele tá... Ah, não tá não. Achei que tava. Não tá não. Tá desgrudando na minha mão, então eu vou mexendo esse pedacinho e tá desgrudando na minha mão. Você está tá desgrudando da sua e tá grudando na minha. Que bom. Olha isso, gente. Te passei o meu azar. O meu mini slimezinho, tá pronto. Olha isso. Tá muito duro. Duro assim que eu diga. Tá muito consistente. Gente, eu percebi que o vídeo ele tá muito longo, então vou dar uma pausadinha até a gente já estiver com os slimes pronto. Já voltamos! Então, gente, esse foi o resultado, ó. Ele ficou bem fofinho, ó. Estão ouvindo, ó? Deu um mau trabalhão pra O fazer, dela ficou um porque pouco o meu mais ficou consistente. grudento. O O meu meu não. tava muito, muito grudento, não tava? Minha mão tava cheia, eu tive que até lavar, porque não tava saindo. Ó. Tá vendo, gente? Ó. Vou levar pra escola segunda-feira isso daqui. Acho que eu vou levar pra minha casa, que eu vou fazer lá. Mas falta cola, você tem cola. Eu sei, a minha mãe, ela pode comprar, né? A minha mãe, ela tem uma escola também lá guardada que ela nem usa. Eu vou pegar, vou fazer vários. Gente, o meu ficou muito fofo e o meu faz mais clique do que o dela. Mas o meu não faz tanta bolha. O Como? dela faz... O meu tá um pouco quebradiço, mas é normal dos slimes. Ó. Alguns eles ficam perfeitos quando fica assim, mas... O da Juliana Baltar, gente, pra quem não conhece ela, eu amo ela. Ela é uma chuchuzinha. Ela é muito fofa. Ó, uma bolha. Ela faz cada vídeo, os slimes dela são perfeitos e ela não tem medo, gente. Eu sou nojentinha, tá? Ó, eu assisto a Sofia S. Furlani, ela é muito boa, tio Lucas. Tio Ai, Lucas. tá caindo no... Gente, Você vai só colocar um pouquinho? de eles espuma? são muito bons. Ela tá toda hora colocando um pouquinho de espuma de barbear. Não, só agora. Não, você colocou muito. Ai, meu Deus, é muito fofo. Deixa Não eu põe na colocar um mesa, pouco, deixa não eu põe na colocar- mesa. Coloca um pouco na sua. Não, eu só quero do dedão. A Bia, coloca um pouco no seu. Não. Por favor, Bia. Vai, para, Bia. Coloca um pouco no seu. Então, Coloca lava só a um mão. pouco, só um pouco. Então me dá. Eu que vou colocar, você não mexe a mão. Pronto, chega. O meu, ele vai ficar muito grudento por sua culpa. Você colocou muita espuma. Vou Ó, lavar minha mão. olha o jeito que tá o meu agora. Gente, eu sou meio nojentinha, tá? Pra quem não me conhece, eu sou muito... Não é meio, eu sou muito, eu confesso. Eu sou muito nojentinha. Eu não consigo tocar em cola, assim, normal. Eu só Ele é o tenho meu que slime tá tocar normal agora. quando ele não tá grudando muito. Mas grudando assim um pouquinho, eu coloco. Ai, tá. Você colocou mais no meu do que no seu. Coloquei nada. Colocou sim, eu peguei quase tudo. Dá Nossa, pra- ficou melhor. Eu achei que ficou melhor. O meu slime, ele tá grudento. Ele tá Eu bem pouquinho coloquei quebradiço, muito. mas ele tá fazendo muito O meu clique. não tá quebradiço nem um pouquinho. Faz rápido, assim. O meu... Vai, de Eu novo, não, ó. no meu- 3, 2 e ela caseta. Não foi? Ah, o meu tá mais grudou no clique. cabelo. Eu acho que grudou no meu cabelo. Se grudou no meu cabelo, te Não, não mato. grudou não. E grudou na minha roupa. Nossa, você se ferrou muito. Sabia que? Olha isso, gente. Tá muito fofo. Vamos finalizar o vídeo, então? Porque já está muito, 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 muito longo. Então, galera... Esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixe seu curtir, se inscrevam aqui embaixo no canal. Na imagem parece super fluff. Eu espero que vocês tentem super na casa de vocês. Eu recomendo super. E a nossa escova de barbear foi Gillette. Prestou barba.
essa daqui. A nossa cola foi a Pretty Tenaz e as nossas tintas Foram a normal essa Acrylex. aqui, ó. Acrylex, ó. E a nossa água boricada foi da marca ADV Farm. Essa daqui também foi da ADV Farm, a mesma marca da água boricada. Gente, só em qualquer farmácia que com certeza vai ter. Toda farmácia tem. Água boricada e bicarbonato. Então, se você gostou, deixa o quê? O like, se inscreve no canal. Que isso ajuda muito, muito, muita gente. E deixa um comentário, principalmente tá? se inscrever. Gente, deixa nos comentários se vocês querem que eu faça mais. Se vocês querem que eu faça mais vídeos de slimes. Ó. E Só tá mais duro. tchau! Dando tchau. Tchau!